Salve, salve, tropinha! Nesse vídeo aqui vamos falar sobre as novas caixas aí de som do Rebaixados Elite Brasil, rapaziada. Então acompanha aí que o vídeo tá insano daquele jeitão, rapaziada. A atualização de Halloween aí vai vir pesada pro Rebaixados Elite Brasil e vai trazer todas essas novidades, tropa. Então já amassa no like aí e bora pro vídeo. É, tropinha, já vamos começar aqui falando das novas caixas de som, rapaziada. É isso mesmo, vou deixar na tela aí as novas caixas de som aí, modelo novo, rapaziada. Dá uma atenção. Como que vai ficar as novas caixas aí no Rebaixados Elite Brasil, rapaziada? Vou mostrar uma foto aí pra vocês, certo? Dá uma atenção, tropa. Olha isso, que top. Igual na vida real aí, as marcas que a gente tem, né? Aquelas marcas lá que é a Aeros, a JBL, né, rapaziada? Os alto-falantes aí, aqueles 3K, né, rapaziada? Target Bass. Mano, só alto-falante top, bem diferente do que a gente tem no jogo aqui. Vai ficar muito monstro, rapaziada, muito monstro mesmo, certo? Eu vou entrar lá no Google com vocês depois pra vocês dar uma olhadinha em outros modelos de som, que é os que vão vir aqui pro Rebaixados Elite Brasil. Tropa, então, o Luke e os inscritos aí, pessoal, muitos players aí do Rebaixados Elite Brasil aguardou muito tempo por isso aí no jogo, rapaziada. Essas caixas aí, né, modelo novo, mano, muito top, tropa, muito top mesmo. O Luke tá muito empolgado pra essa atualização de Halloween aí, que vai ser monstra, tropa, vai ser daquele jeitão, vai ser muito top, mano. Então, depois a gente vai dar um pulinho aí, já já, né, rapaziada, a gente vai dar um pulinho no Google e ver os modelos de caixa aí que possivelmente vai vir pro Reb, mano, certo? O modelo que eu mostrei aí, rapaziada, é um modelo de caixa aí pro Nivus, mano. Uma caixa aí que ficaria muito linda aí no Nivus. Aquela caixa que é dois alto-falantes de 15, né, rapaziada? Virado pra fora com imã. Mano, muito top. Já pensou, rapaziada, no rolezão de Nivus e aquela caixa, rapaziada, na mala do Nivus? O Nivus que tem uma malinha assim, ó, já coupé, que é feita pra pôr som, rapaziada. Combina demais aí com som no Rebaixados Elite Brasil. Nossa, HB20 de louco, tio. HB20 de maluco ali, vocês viram, rapaziada? O Nivus que tem uma caixinha que já é própria, né? Parece que pra pôr som, que tem uma mala que já é própria. Fica muito top, rapaziada. Combina demais com o Rebaixados Elite Brasil aí, a estética do jogo, né, tropa? O que vocês acham, mano? Deixe nos comentários, né, minha tropa? Então vamos dar um pulinho lá no Google lá, vou dar um cortezinho aqui. A gente vai lá no Google agora ver o modelo de caixa aí também, que parece que é as que vai vir pro Rebaixados Elite Brasil, tropa. Aí, rapaziada, tamo aqui no Google e agora a gente vai mostrar pra vocês aí as caixinhas de som, rapaziada. As caixinhas de som, né, que provavelmente aí vai vir pesada aí pro Rebaixados Elite Brasil. Dá uma atenção nesse sistema aqui, rapaziada. Aqui tem até os módulos, mano. Seria top se o Seb colocasse o sistema de módulo aí no jogo também. Que é esses módulos aqui, ó, certo? Os módulos do som. E também a fonte de... o processador de áudio, né, rapaziada? E a fonte, né, que tem a fonte de bateria que, tipo, você coloca na tomada e carrega o som, rapaziada. Isso é muito top. O Luke já teve som no carro, eu sei como funciona mais ou menos aí o sistema, né? Tipo, processador de áudio, módulo, fonte de áudio, né? Médio grave, agudo, o grave, eu sei tudo, rapaziada. Então, já tive som, montei um som aí no meu carro aí, na época. Meu som era mais ou menos uma caixa trio, rapaziada. Eu já tive som de duas bocas também, assim, ó. Era tipo... deixa eu ver aqui, duas bocas, vamos voltar. Era tipo aquelas lá, rapaziada, com o imã virado pra fora. Essa aqui, ó, era tipo assim, só que virada, tá ligado? Virada pra fora. Então o Luke manja aí. E essas caixinhas aqui, rapaziada, no jogo, vai ficar muito top, tropa. Tipo assim, né, minha família? Tipo assim, ó. Com os imãzinhos, eu já tive um som assim no carro antigamente. E, mano, fica muito forte, rapaziada. Fica show, fica da hora, toca demais aí no carro, né? E esse é o modelo que a gente vai ter aí no Rebaixados Elite Brasil, rapaziada. Esse é o modelo que a gente vai ter aí no Reb. Vai ficar sensacional, rapaziada, sensacional. Vai ficar muito top. Eu, mano, não vejo a hora que atualiza o jogo aí logo pra gente ter essas novidades, né, tropa? Essa assim, ó, somzinho, passa, é louco. Olha essa aqui, rapaziada, 2 de 15 também, bom. Olha que chave, rapaziada. As caixinhas assim, mano, fica muito bonita, muito top. Olha isso, tropa. Esse aqui o cara investiu no médio, hein? Esse aqui o cara, cê é louco, voou nos médios, fi. Esse aqui é pra tocar mais aqueles piseiros, né, rapaziada? Que faz aquele batida, aquela batidinha. Tá ligado? Aí o cara coloca no médio, fica top, rapaziada. Eu mesmo, às vezes, colocava uma musiquinha pra tocar no meu carro. No meu som tinha 3 médio. Tocava forte, rapaziada. O médio grave, imagine aquele ali que tem, tipo, 10, tá ligado? Toca muito, tropa. Então,
Esse foi o sistema de som aí, rapaziada, que vai vir pro Reb. Se vocês gostarem, amassa no like, rapaziada. Fideliza no canal, certo? Tamo rumo a 60k, falta bem pouco, rapaziada. Deixa nos comentários o que vocês acharam do som novo aí do Reb. Tamo junto, família. Até o próximo vídeo. É nóis, tropa. Não esquece, rapaziada, de entrar no canal do Luke, ativar o sininho e todas as notificações. Tamo junto, rapaziada.